Seis atletas piauienses de handebol foram convocados para a fase de treinamento da seleção brasileira entre os dias 1º e 9 de abril em Minas Gerais. Confira. Já pensando na preparação para o Mundial Juvenil de Handebol, que acontece na Croácia em agosto de 2023, 26 jogadores foram convocados pelo técnico da seleção brasileira, o piauiense Giuliano Ramos, para a fase de treinamento. Aqui do Piauí, seis atletas que fazem parte da equipe 7 Joca Vieira, GHC, estarão participando desse treinamento da seleção brasileira que vai acontecer entre os dias 1º e 9 de abril no estado de Minas Gerais. Wesley Silva, Luiz Guilherme, Vitor Souza, Marcela Amaral e Cauê Lima são 5 dos 26 escolhidos para o período de treinamento da Seleção Brasileira de Handebol. A felicidade está estampada no rosto de cada um, que prometem dar o melhor de si para conquistar uma vaga no Mundial da Croácia, representando o Brasil. É uma felicidade enorme, né? Ser convocado pela Seleção Brasileira de Handebol não é para qualquer um. E estar lá sempre é uma felicidade para minha família, povo da minha cidade, de onde que eu venho. E isso é muito importante para mim, mais uma vez sendo convocado. O sentimento é de muita felicidade. Acredito que é o sonho de toda criança. A gente vê que o nosso trabalho está dando resultado, que o nosso trabalho está sendo reconhecido no país. E aproveitar a chance, que é uma chance única, que está representando nosso país, está representando minha cidade, minha família, meu clube. E vou dar o melhor que eu tenho para dar e ir para cima. Tem que treinar bastante, duro. Para isso estou me esforçando bastante na academia, nos treinando 2 vezes ao dia, me esforçando cada vez mais. Sentimento de alegria, sempre quis participar da seleção, sempre treinei muito. Estou muito feliz de ser convocado. O técnico Giuliano explicou como vai funcionar o período de treinamentos. Nós já temos um mapeamento de todos os atletas do Brasil e eu aqui do Piauí um mapeamento dos atletas do Piauí. Então, de todo esse nosso trabalho, nós estamos agora convocando 26 atletas de todo o Brasil, 6 aqui atletas do 7 Joca Vieira GHC, né, para essa fase final, fase final não. Uma fase de treinamento, porque ainda vai ter outra fase, né? Desses 26 atletas que nós estamos levando para o Pará de Minas, né, Minas Gerais de 1º a 9 de abril, né, vão ser selecionados depois 16 para uma outra fase de treinamento, antes da viagem que vai ser para a Croácia. É um sonho de um projeto, do suor deles, do meu trabalho, do meu projeto e do suor deles, que dia a dia estão lutando, treinando para conseguir essa vaga. Após o treino em Minas Gerais, o calendário tem muitas competições com jogos escolares. Nós temos um calendário anual repleto de eventos importantes, né, a nível regionais e nacionais. E o mais próximo agora vai ser a Copa Nordeste de clubes, que vai acontecer aqui em Teresina em maio, certo? Com garotos de 15 a 16 anos, vindo todos os estados do Nordeste participar desse grande evento.